E aí, pessoal, tudo bem? Primeiramente, estou cansada. Comecei a fazer 3 vídeos já e parei no meio do caminho porque a minha energia está muito baixa. Porque eu peguei uns freelas aí que estão me desgastando muito e logo passa. Eu vim fazer uma fofoca que é finalmente descobrir o que é essa porra dessa melancia. Então, em vídeos maravilhosos como esse aqui, vem o cara e faz um comentário absurdo. Que parece o primo rico falando: não, mas você tem que fazer isso e aquilo, e não existe pobreza que resista a tanto esforço durante tantas horas. Aí vem o cara aqui e fala assim: olha, e cada dia a gente dá uma mordidinha a menos também. Dá pra entender que ele tá sendo sarcástico, porque o comentário do cara de cima é tão absurdo que você tem que se superar e que não sei o quê, e não deixa de ser verdade. E a gente precisa criticar a críticas como a dele, pra não ficar com raiva do Lucas, por exemplo, quando ele fala a verdade nua e crua pra vocês na nossa última conversa. É preciso criticar a crítica a comentários como esses, a críticas como essa. Ou seja, vem o cara e fala: não existe pobreza que sobreviva 14 horas por dia. Existe a crítica óbvia, vai tomar no seu cu. Se todo mundo trabalhar 14 horas por dia, vai ter gente passando fome do mesmo jeito nessa estrutura e nesse modelo de sociedade que nós temos. Sim. Mas aí cabe uma crítica a essa crítica. Então, tendo a opção de trabalhar 14 horas por dia, você não trabalha nenhuma porque é a culpa do governo que você está passando fome. Isso a gente tem que aprender a atacar também. Para melhorar como pessoas e para sobreviver melhor nesse jogo, para entender melhor como esse jogo funciona. Mas eu não entendi essa porra dessa melancia, do cara comendo melancia que eu vi em tantos lugares. E, naturalmente, gíria não se explica. Rapidamente eu entendi que isso se trata de sarcasmo. Mas, quando as pessoas vão fazer menção a sarcasmo, é um outro caractere que eles usam e não é um emoji com melancia. Eu falei: porra, qual que é a diferença da melancia e do sarcasmo normal? E, porra, quando que os caras usam esse negócio? E aí eu tive uma aula maravilhosa sobre uma coisa que falou: meu Deus do céu, eu preciso fazer um vídeo sobre Marisa Lanuela e a Luísa Sonza. Preciso falar sobre isso agora. E esse vídeo vai ser muito longo e eu vou tentar adaptar ele para caber dentro da seita. Do mundo de Fausto, aceita que dois menos aceita muito da falsa. A gente vai precisar falar assim do quanto a nossa atenção enriquece indevidamente algumas pessoas, sendo que ela poderia enriquecer outras se a gente simplesmente tivesse uma plataforma diferente que estimulasse coisas mais edificantes. Mas foda-se, isso é um papo que eu vou fazer só quando a gente estiver bem. Mas basicamente, existe o comer da melancia e existe. Que é isso daqui, inclusive tem os emojis, e existe o comer da melancia coletivamente. E isso daqui é outra parada. E o legal é que assim, a Lana, quando ela tá muito feliz e muito empolgada, ou muito chocada, ou muito alguma coisa, ela faz isso aqui, ó. E começa a tremer as mãozinhas para dizer que ela tá feliz, ou que ela tá ansiosa, ou que ela ficou muito impressionada com alguma coisa. E ela faz vários outros gestos. Ela tem apraxia, ela tem atraso na fala, mas ela é muito expressiva e ela se comunica muito bem. Mas em algum momento eu me perguntei por que ela faz isso, assim, quando ela tá muito ansiosa e adorando muito alguma coisa e muito comovida com alguma coisa. Ela vê um gatinho bonitinho, ela também faz isso. Ela vai. E é fofo. É gostoso de ver. E aí eu fiquei perguntando: a Lari não faz isso? Será que é na escola? Onde que ela aprendeu isso? E ela aprendeu com os personagens de desenho dos vídeos que ela assiste. A gente tem que tomar muito cuidado com o que a gente deixa a criança ver. E essa melancia é uma coisa sensacional, porque quem come a melancia come com a cara de paisagem. Então foi uma maneira que os chineses arrumaram de descrever o efeito do eu odeio Big Brother. Porque se a pessoa fala que ela odeia Big Brother, ela já está dizendo que ama. Porque o contrário de amor é desprezo, não é ódio. O ódio é um amor mal resolvido. O ódio gera tensão. Se você odeia Bolsonaro, eu tenho uma coisa muito triste para te contar. Se você odeia o Lula, você teria também, né? Se você odeia o Lula porque você sabe
a catástrofe que ele faz com o país, porque você não tem ideia do quanto o país poderia ser melhor se não houvesse o pensamento lulista. Não vou falar esquerdista aqui, porque tem gente de esquerda inteligente. Mas se você soubesse o veneno que é o pensamento lulista, você não ficaria feliz dele ser te defender do ódio do Bolsonaro, por exemplo. Não, aconteceria isso. Porra, isso é um vídeo sobre melancia, cara. Exato. Mas se você odeia o Lula porque ele acaba com o que o Bolsonaro poderia fazer, porque você tem ranço, mas você não consegue fazer um relatório criterioso do quanto esse cara é venenoso pro país, inclusive tem no canal, em abundância, sem qual é o problema dele. Aí você tem um problema. Talvez você tenha um amor mal resolvido. Talvez você quisesse que ele agisse da maneira que você espera. Como um monte de gente olhava pro Bolsonaro como um pai abusivo e todo dia ia lá prestar atenção no que o cara tava falando, na esperança dele falar alguma coisa diferente, na esperança dele perceber o quanto ele tava sendo injusto e mudar um pouquinho de comportamento. Aí assim, haveria um perdão coletivo e todo mundo falaria: papai, cara, tá bom. Porque as pessoas se identificam nessa merda. O contrário de amor é desprezo. A pessoa que despreza Big Brother, ela não sabe nem quando acontece, ela não sabe nem que existe. Agora, a pessoa que posta "eu odeio essa merda" é porque tá assistindo. E o conceito da melancia, ele é esse, porque quando você assiste um drama, quando você assiste um filme, eu assistindo Senhor dos Anéis, eu assisto assim, né? Falo: meu Deus, eu já sei o que vai acontecer, mas eu tô nervoso. Por quê? Porque isso mexe com os seus humores, com os seus sentimentos, e você fica ansioso, e você fica comovido. E a melancia é um disfarce para isso, porque assim, eu estou assim com tudo que tá acontecendo, mas na verdade é porque eu tô com uma melancia e tô com uma cara de paisagem. Então, é como se fosse isso aqui, né? É como se o comer a melancia, ele fosse o observo. E não tô interessado, mas na verdade eu tô que nem o Michael Jackson comendo pipoca naquele outro meme lá. Então, veja, as pessoas que dizem que elas odeiam Big Brother, eu tô falando de Big Brother, mas poderia ser qualquer outra coisa, não é uma crítica e não é hate contra o programa em si. Mas as pessoas que falam "odeio fofoca", se a pessoa fala pra você com o humor lá em cima, né, com o ki fora do lugar, e ela fala pra você "odeio fofoca", você pergunta o que tá acontecendo no bairro, ela sabe tudo, absolutamente tudo. Mas ela diz que não. Então, olha, se tem uma coisa que eu não gosto é de cuidar da vida dos outros, viu? Mas, ó, menina, você viu aquilo? Não, vou ficar falando. Então, e aí o comer de melancia coletivo é uma coisa que os chineses estão discutindo e que nós também devemos discutir. Porque tá acabando com o mundo. Esse negócio de todo mundo comendo melancia o tempo inteiro, ele tá acabando com o mundo. Por quê? Porque as pessoas, elas estão desse jeito aqui. Odeio fofoca, odeio cuidar da vida dos outros. Mas você viu o que aconteceu com a Marissa Lanuela? Contrato de meio milhão na Globo por mês depois que expôs a sofrência dela com os pais. Olha, eu odeio esse negócio. Mas você viu que a outra levou um chifre lá? Aí leva o chifre, ganha 300 mil seguidores, assina contrato com não sei quantas mil marcas. Por quê? Porque a pessoa que não gosta de fofoca, porque ela tá comendo melancia, só observando, ela está observando alguma coisa que tá dando rios de dinheiro para as plataformas, para as redes sociais, e rios de dinheiro para quem coloca a marca ali. Então, a Larissa Sonsa sendo corna e apanhando dos pais, usando uma blusinha da Zara, é vista usando uma blusa da Zara e fazendo propaganda: vou ajudar minha celebridade, porque ela sofreu muito. Ah, mas eu não sou trouxa assim, mas em 1.000 pessoas, duas são trouxas desse jeito, ao ponto de comprar uma camisa porque vira amiga sofrendo. Amiga não sabe nem que ela existe, mas viu amiga sofrendo e quer fazer alguma coisa por isso, então vou comprar uma blusa da Zara para ajudar. E aí o que acontece? Essa imbecilização da sociedade acontece muito porque as pessoas colocam atenção demais em coisas que não deveriam existir e a gente não sabe nem se é de verdade. Porque a relação abusiva com os pais pode ter sido verdade, mas a espetacularização disso, ela foi exagerada. O chifre pode ter sido real, mas a espetacularização disso
Pode ser zoado. Se você perguntar para mim, Fausto, que tal a gente expor os abusos que você sofreu na infância? E aí de 10 mil você vai para 500 mil seguidores e de 100 visualizações patéticas por vídeo você vai para 2 mil. Eu falo, não. Por quê? Porque o que eu sofri é tão doloroso que se todo mundo começar a falar sobre isso, cada vez que eu escutar alguém falando sobre isso vai abrir ferida de novo. Eu não vou expor tudo que eu sofri na minha infância para que todo mundo saiba, para que as pessoas queiram falar sobre isso comigo. Não quero. Ah, mas e se a gente inventar alguma coisa? Vamos falar que você levou um chifre? Vamos falar que você levou um chifre da Lari e aí assim você vai fazer uma propaganda da Tiguan e aí a Volkswagen vai te dar uma Tiguan? Você entende o que está acontecendo? Que a espetacularização ela está dando tanto dinheiro, mas tanto dinheiro que as pessoas estão abrindo mão de valores de dignidade, de moral. Elas estão atropelando tudo. E o que culmina em gente falando: nossa, olha essas lives de TikTok, que coisa ridícula. Mas aí a pessoa está lá. Mas aí, para os vizinhos, ela fala: não, isso daqui é uma melancia. Eu tô comendo aqui, eu só tô assistindo, eu só observo. É ridículo, eu só observo. Só que esse observar tá dando dinheiro e tá movimentando o mundo. E tá movimentando a forma como todo mundo enxerga o mundo. E todo mundo com foco em cocô, no meio do parque mais bonito da cidade, com todo mundo olhando pro cocô, você gera um consenso e uma consciência coletiva. E como a perspectiva gera realidade, quando perguntarem para as pessoas que estão no parque o que que tem de bom nesse parque, vão falar assim: só merda, olha aí, ó. O mundo não é uma merda, talvez você esteja olhando para o lado errado. Isso precisa ser conversado. Eu adorei descobrir isso e outras coisas que agora eu já esqueci a respeito da China. Cara, minha aula foi muito boa hoje. Mas aí o resto vai ficar para depois. Era só para ver com essa fofoca e com essa descoberta nova mesmo. É isso, abraço. Eu venho com os vídeos na hora que eu tiver condições de falar melhor sobre o que eu preciso falar. Abraço.